É, a ficha caiu. Minha princesinha se casou. Me vem na mente agora o dia em que descobrimos que sua mãe estava grávida. Mesmo sendo quase impossível, mas você já estava a caminho do. Foi uma gravidez de risco, pois sua mãe usava um contraceptivo chamado DIU, que não podia ser retirado, pois tinha grande risco de causar um aborto. Lembro que em uma das consultas médicas, o doutor, ao ouvir o seu coraçãozinho, ainda na barriga da sua mãe, falou assim: "É uma menina." "Mas dá para saber só de ouvir o coração, doutor?" "Sim", respondeu ele, "tô. Essa pulsação é forte, é de mulher." Com 6 meses e 10 dias de gravidez, a bolsa se rompeu e corremos para o hospital. Até o hospital era um pouco longe, né? Era lá no Paraíso. Fiquei com receio de não dar tempo, porque a bolsa estourou. A gente pensa em levar no primeiro hospital, mas a gente acabou levando lá no Paraíso, porque o médico que acompanhava, ele fazia parto lá. Chegando lá, o médico que estava de plantão, ele retirou o DIU e nos falou que não era aconselhável fazer o parto ainda, porque você ainda estava se formando alguns órgãos, não estava prontinho ainda. Depois de 14 dias, finalmente o parto foi realizado e você veio ao mundo ainda muito frágil e foi direto para a UTI neonatal. Eu consegui te ver por alguns minutos e perguntei ao médico se você já estava fora de perigo, mas ele disse que ainda não podia afirmar. Mas você já era uma guerreira por estar ali. Fiquei indo ao hospital todos os dias para levar o leite que sua mãe retirava do peito e via que a. Via que a minha guerreirinha tava vencendo a batalha. Até que com 27 dias você teve alta. No seu primeiro aninho de vida, só te carregava da. Carregava na banheira. Tinha medo de te machucar. Nossa, sua vida dá um livro. Eu creio que você teve uma vida boa com a gente, porque você foi tratada com muito carinho. E muito amor, Dô. Meu amor por você é imensurável, Dô. Pois aqui é um amor absurdo que chega a doer. Vou ficar torcendo aqui e orando para que você seja muito feliz no seu casamento com o Felipe. E se precisar de mim, Dô, para qualquer coisa mesmo, é só chamar, Dô. Te amo muito, minha princesa. Te amo muito, meu milagre.